E aí, galera, tudo na paz com vocês? Eu, o Gui Schuder, voltarei para a pista com a continuação da gameplay de Blue. Carregando conteúdo, já carregado. Anteriormente em Blue. Esse é um dos carros rivais. Já desbloqueei esse novo grupo de eventos. Agora estou com 52% do jogo completado. E também tem esses outros desbloqueios. Um jogador, modo carreira. E agora, galera, vou jogar esse novo grupo de eventos por eu ter desbloqueado ele durante a gameplay anterior. E esse é o próximo e último grupo de eventos que irei desbloqueá-lo. Vejo que ainda não comecei a jogar os eventos desse novo grupo de eventos. E o primeiro evento que vou jogá-lo é esse aqui, a corrida. Já vou selecionar logo o R8 e embora pra pista com essa máquina. Nova York Dumbo, duas voltas. Objetivo principal, objetivo de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Ainda não joguei esse circuito não. Por esse motivo, não conheço essa pista. Bora representar a R8. Aí vamos por aqui. Opa, um escudo. Vamos pra lá. Aí errou. Continua errando. Faça sempre isso. Que tecão. Joguei a bola vermelha no ar pra poder pegar potenciador de velocidade. Deu certo. Ainda acertei um dos carros. Opa, estou em primeiro lugar. Bora sumir, carro. Opa, corrida dos fãs. Ai, jogaram essa bagaça. Esse raio. Não, não. Quero perder a corrida dos fãs, não. Usa logo isso. Ai, perdi. Ai, joguei o bagulho pra trás ali, a bola vermelha. Consegui. Deixa eu passar por isso, isso. Comecei bem, tem que continuar dessa forma. Ai, esse bagulho de novo. Não tinha como driftar, não tinha velocidade suficiente pra isso. Última volta. Agora vou por aqui. Ai, beijei a quina ali, que bagaça. Vai, pega ele. Isso. Dei molinho. Não, você me acerta não. Peguei esse escudo. Ah, errou. Eu te acerto. Acertei. Ai, não. Esses bagulho de novo. Usei o escudo sem querer. Ai, foi até bom ter usado. Usei sem querer, deu certo. Porque vem a bola vermelha. Me curei. Ah, me curei. Regenerei o carro. Descarta isso. Quero usar isso não. Ah, impacto. Não tem nada pra poder fazer o impacto. Vem, vem. Ai, mudei a câmera aqui. Me perdi na visão, mas pelo menos destruí a bola vermelha que vinha na minha cola. Quero isso não. Ah, outra, cara. Vocês estão cagando esse bagulho. Mais importante que eu estou em primeiro lugar. Corrida dos fãs? Não. Objetivo dos fãs. Ah, é pra driftar, não é pra ter batido não. Perdi velocidade, já não consegui completar não. Fazer o quê? Mas consegui chegar em primeiro lugar. Menos mal.
Completei também, galera, um dos objetivos dos fãs, não sabia não. Achei que não tivesse completado não, que beleza. Além da corrida dos fãs, também completei um dos objetivos dos fãs e subi para o próximo nível de fãs. Agora estou no nível 17. Opa, Toyota Supra e Chevrolet HHR Race. Agora vou jogar o segundo, esse segundo evento, que é destruição. Aqui, galera, completei, além de ter chegado em primeiro lugar, também completei o objetivo e a corrida dos fãs, que beleza. Agora sim, vou parar a destruição. Opa, mais dois carros aqui, novinhos. Esse Ford GT e HHR Race. Vou jogar com o BMW M3. Bora pra voltar pra pista. Hollywood Heroes. Objetivo principal de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Esse carro já me salvou algumas vezes em algumas gameplays anteriores, por isso que eu escolhi ele. Bora representar de novo o M3. Não! Drift assim não. Derrapa tanto assim não. Ai, beijou. A bola vermelha. Opa, Corvette. Corvette vale muitos pontos. Isso, tomou. Posso ficar perto dele não? Que solta essa descarga elétrica. E aí me acerta. Ai, beijei. A quina ali e fui pra fora da pista. Que absurdo. Queria pegar munição. Eu não consegui. Aqui, munição aqui. Vai pra fora da pista não. Ai. Fui com a traseira do carro, mas peguei munição. Perdi segundos preciosos. Tomara que não me fazem falta. Cadê os carros? Caramba, os carros estão longe. Tô acertando nenhum. Que absurdo, acabou a munição. Ai, não beijei. Não beijei. A bola vermelha. Não acertei nenhum. Tome! Tô em segundo lugar. Primeiro lugar, tem que alcançar 220 pontos. Tem que fazer, né? 220 pontos. 220 pontos. Não, beija não. Tô cheio de munição agora. Não posso reclamar. E o tempo tá acabando. Faz logo essa curva. Isso! Detonei geral. Cadê os carros? Ah, acabou a munição. Vou perder. Vou deixar de chegar em primeiro lugar, galera. Cheguei em segundo lugar. Que bagaça. Deixei de pegar munição, deu nisso. Mas pelo menos avancei no jogo. Agora vou jogar esse terceiro evento, que é a corrida. De novo com R8? Ou não? É, vou girando de novo com R8. Me deu sorte no primeiro evento. Bora voltar na pista com ele. Toque o chutoco. Três voltas. O objetivo principal de fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. Ó o Viper aqui. São dois Vipers.
De cores diferentes, modelos diferentes. Bora representar de novo o R8. Vai pra lá, Viper. Toma. Aí, já a corrida dos fãs? Que dificuldade poder passar por esses checkpoints. Opa, escudo. Já completei a corrida dos fãs. Que beleza. Ai, corrida dos fãs. Super Drift. Ai, bati, não é pra ter batido. Ai. Não sei se me tecaram, se eu beijei a bola vermelha, não vi que tava olhando pros bagulhos que estavam equipados no meu carro. Tô passando. Parem de me tecar, desgraçados. Toma, Mustang. Ai, tomou um tecão. Não fui eu que tequei, não. Tecaram ele bonito. Toma, o Corvette. Chama um Corvette antigo de Corvette. Ai, o carro aqui decolou, é o Viper. Ai, me tecou? Acho que foi ele. Ainda tô em 12º. Super Drift. Ah, vou conseguir não. Consegui não. Não tinha velocidade suficiente pra driftar. Não, não. Tome! Ai, a bola vermelha na minha frente. Quase beijei ela. Não quero isso não. Parem de cagar essa bagaça. Ai, o carro ali decolou. Ai, me detonaram. Ai, beijou. Vai pra lá. Não. Aqui carro na minha frente. Foi explodido. Olha um Viper aqui. Fumaçando. Tô em oitavo ainda. Que absurdo. Tomou. Ai. Opa. Potenciador de velocidade. Que é o Nitro. Última volta. Ah, fui olhar pra quantidade de voltas, beijei. Que bosta. E fui detonado. Me massacraram. É, dessa vez vou falhar. Falhei. Nono lugar. Será que eu troco de carro? Chevrolet Camaro ou Corvelho? Vou jogar com esse Corvelho, Corvette antigão. Vamos ver se ele vai representar. Quando eu não consigo ganhar com um carro, um determinado evento, eu vou e troco de carro para ver se consigo ganhar com outro veículo. Bora, Corvelho. Bora representar. Olha o Viper aqui. O outro. Vindo que nem uma bala. Ah, corrida dos fãs.
Por ter corrido dos fãs, mesmo ter ficado pra trás. É, irmão gêmeo. Tome. Tem escudo aqui sobrando. Pode mandar a bola vermelha. Isso aí, beijou outro carro. Ah! E detonaram. Não deixaram eu completar o objetivo dos fãs, não. Toma. Ué, acertei o Viper verde. O verdinho ali. E mesmo assim ele decolou pra frente. Continuou correndo. Que absurdo. Ah, qual foi? Que isso não. Queria pegar a ferramenta pra poder regenerar o carro. Acabei pegando sem querer. O objetivo dos fãs e me deu. Toma. Ai, detonei. Ai, peguei. Acho que já tinha pego. O carro tava, estava novinho em folha. Ah. Toma. Ai, quase acertei. Toma! Toma também! Tô passando, tomem! Ai, detonei um! Tô em segundo! Última volta! Ai, o carro não freia não, cara! Demora muito pra poder frear! Ah, eu esqueço desse objetivo dos fãs, que é driftar. Ai, pegou velocidade. Ai, ele bateu ali na quina. Eu bati na traseira dele. Ah não, descarta isso. Passa aqui pelo cantinho. Isso. Não. Vai, beija meu escudo aí. Não, quero os troços não. Tem o primeiro lugar, galera. Usa outro escudo. E completo, né? Regenerei o carro. E cheguei em primeiro lugar, que beleza. Acho que não consegui completar o objetivo dos fãs. Ah lá, não consegui não. Mas completei a corrida dos fãs. E cheguei em primeiro lugar. Valeu, Corvelho, representou. Agora vou jogar esse outro evento, ponto de controle. Aqui tem que ser um carro rápido. É, vou com o R8. De novo. Indo pra pista com ele. Monta. Aruna. Ainda não joguei esse circuito não. Objetivo principal de fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. Pra mim também é novidade. Essa pista. Ai, não peguei o bagulho ali. O bônus. Não sabia que ia ter ali o bônus. Ai, curva fechadona. Ai, queria pegar o nitro. Queria ter pego o nitro, mas não deu. A corrida dos fãs aqui. Uou! Ai, passei direto. Usei o nitro. Esse potenciador de velocidade fez eu passar direto.
Tô em terceiro lugar. Opa, em primeiro. De terceiro fui pra primeiro. Beleza. Vai, chega de curva. Ai, que driftada. Linda, maravilhosa. Quer usar nitro, mas já só tem curva. Vai, usa. Ai, não peguei. Um bônus. Primeiro lugar de novo. Não tem mais nada pra pegar. Ah, até que enfim apareceu. Sai da curva. Chega de curva. Aí, segundo lugar. Ai, não peguei o potenciador de velocidade. Deixei de pegar o nitro. Ah, bati feio pra caramba. Curva fechadona. Tem mais nada pra poder pegar? Tem aqui. Qual foi, maluco? Cadê o bagulho pra poder pegar? Ah, em segundo lugar. Primeiro de novo. Sem pegar nada, que beleza. Vou reclamar nada. Vou reclamar nada. Cadê o nitro? Isso. Até que fim apareceu um. Vai, tu em primeiro. Vai, carro, representa. Continua assim. Chega de curva. Decolei. E beijei a lateral da pista. Continua em primeiro. Opa, outro nitro. Decolei de novo. Ai. Fiquei desgovernado. No caso, o carro, né? Opa, em segundo lugar, galera. Que bosta. Ah, vou jogar de novo, galera. Deixa eu ver se eu consigo jogar de novo. Vou jogar de novo. Falei se eu ver se eu consigo pra não apertar o botão direto e avançar. Que vacilo. Uma vacila, hein? Tava de primeiro lugar, mano, várias vezes. Várias vezes seguidas de primeiro lugar, pra depois, no finalzinho, sim, finalzinho, chegar em segundo, é isso. Bate. Jogar na moral. Não consegui chegar em primeiro lugar, então tem que jogar batendo. Não gosto de jogar batendo, não, mas se for pra ganhar, eu jogo. Ai, caramba! Ah, qual foi? Tinha que pular, tinha que pegar o checkpoint no ar, não sabia disso não. Ah, qual foi, maluco? Que vacilo do jogo, cara. Pô, não sabia não. Crente que a gente quer completar a corrida dos fãs. Me lasquei. Isso, faz isso. Sai estacando. Peguei nada. Que bosta. Vai fazer falta. É muita curva nessa pista. Qual foi? Ah, não peguei nada de novo. Vai, bate isso mesmo.
Cadê o nitro? Cadê o potenciador de velocidade? Caramba! Demorou pra poder aparecer um. Não posso nem usar agora. Só tem várias curvas. Ah, usa logo. Ai, deixei pegar um. Ai, que decolagem. Outra decolagem. Finish. Segundo lugar. Ah, vou jogar de novo, não. Chega, joguei duas vezes em segundo lugar. Ah, qual foi? Chega. Pô, brincadeira não. Subi mais um nível. Nível 18 agora de fãs. Opa, FR100. Mustang GTR Concept. Joguei esse outro evento, mais um destruição. Pô, fiquei frustrado agora, galera. Joguei duas vezes. E as duas vezes que eu joguei, brincadeira não. Cheguei em segundo lugar. Opa, Ford Shelby GT500. Vou jogar com ele. Bora pra pista com essa máquina. São Fran, Russian Hill. Objetivo principal: The Fans, Corrida dos Fãs e o circuito, que até é pequeno. Bora, Mustang. Bora representar. Ai, tomei. Ai, deixou de pegar munição. Deixei de pegar munição por causa do teco que eu tomei. Ai, tequei lá o carro, sem vê-lo. E o jogo deu um lag ainda. Quando eu estava no ar. Opa, corrida dos fãs. Apertei a corrida dos fãs. Saí atirando, não tô vendo carro nenhum, tá acabando o tempo. Ah, qual foi, maluco? Acabou. Falhei. Tá vendo um carro nenhum na minha frente? Vou jogar de novo com o mesmo carro. Dessa vez, vou repetir o mesmo carro. Porque esse carro é bonzão. Eu que vacilei mesmo, galera. Não foi o carro, não. Dessa vez não foi o carro. Fui eu que vacilei. Ai, deixei de passar pela corrida dos fãs ali. Deixei de aceitar o ícone. Deixei de passar pelo ícone para aceitar a corrida. Dei mole.
peguei nenhuma munição. Opa, o carro aqui ficou de lado. Ainda bati nele. Explode um carro, isso. Até que enfim, consegui respirar no jogo. Tô sem munição. Corrida dos fãs. Tô sem munição e vai acabar o tempo. Ah, tá de sacanagem. Ah, não. Em terceiro lugar, não. Não admito, não. Com o mesmo carro. No mínimo em segundo lugar. Terceiro, não. Ah, de novo deixei passar ali pelo ícone da corrida dos fãs. Não lembrei. Derrapa não, carro. Fica na moral, carro. Qual foi? Deixei pegar munição, vai acabar o tempo de novo. Acabou. Caraca, eu tô jogando malzão, velho. Tô irreconhecível. Qual é, Guixuda? Reage, Lulu. Tomou. Acertei na hora que ele ia fazer a curva. Tomou também na curva. Até que fim. Acertei a corrida dos fãs. Passei pelo ícone da corrida dos fãs. Perde não. Completei a corrida dos fãs. Preciso de munição. Tô saindo atirando. Meio que desesperadamente. Agora tem um Corvette. E vale mais pontos. Faz a longa curva. Acabou a munição. Ah, não. De novo, não. Ah, qual foi, cara? Tá de sacanagem com a minha cara, maluco. A munição tem que acabar na hora errada. De novo. Ah, não. Não é pra ter passado, não, cara. Qual foi? Você apertar um botão aqui. Vou voltar pra o mesmo circuito, com o mesmo carro. Que sacanagem, velho. Fiquei boladão, galera. E sai apertando o botão.
boladaço. Aí saí e acabei confirmando em continuar. Era pra ter trocado de carro. Pô, brincadeira não, cara. Não vou aceitar passar em terceiro lugar, não. Só vou aceitar no mínimo em segundo lugar. Primeiro ou em segundo lugar. Falar nada. Ah, é a bola vermelha. Quase beijei ela. Freia, freia. Freia. Tô muito rápido, não posso passar os carros, não. Carro difícil de destruir. Toma. Até que enfim destruir ele. Ai, munições aqui. Do lado direito. Faz isso não, carro. Para de derrapar, carro! Ah, qual foi, mano? Eu vou em segundo lugar mesmo. Ah, quero jogar mais esse evento agora não. Chega. Agora sim, avancei. Qual foi, mano? O carro derrapou na hora errada. Agora eu vou jogar esse evento aqui, corrida. Opa, outro Mustangão. Mustangão. Mustang GTR Concept. É o que foi liberado ainda há pouco. Não vou jogar mais com R8 não, vou estrear esse carango, bora pra pista com ele. San Fran, Salsilato, quê? Salsalito, duas voltas, objetivo principal, de fãs, corrida dos fãs, e o circuito, galera, tive que falar rápido, porque já ia avançar aqui no carregamento, acabei me enrolando. Na palavra? Isso aqui é o circuito da abertura da cena de abertura do jogo. Ah, tinha que bater na quina. Qual foi? Eu não vi. Tomou, cor velho. Ai, me tecaram. De novo. Para de me tecar, desgraçados. Passagem com nitro. Completei o objetivo dos fãs. Corrida dos fãs agora.
PT Corrida dos Fãs. Parem de virar meu carro! Foi em sétimo? Sexto? Os carros estão se matando! Quarto? Terceiro? Segundo? Abri muita curva. Ah, esse carro aqui na minha frente está fumaçando. Ih, errou. Ah, o R8. Ai, tinha que jogar essa bagaça. Toma. Toma também. Ai, tomou um tecão lindo. Usa o escudo, isso. Ah, de novo jogaram o bagulho. Ai! Ai, tinha que pegar o potenciador. Potenciador agora? Não deu. Aqui a ferramenta, poder me curar. Me curaram. Regenerar o carro, isso. Opa, isso aqui eu quero. Boa carro. Aí, erraram em mim. Me mirem, mas me errem. É a última volta. Posso dar mole não, tô em primeiro. Quero isso não. Quero isso. Ai! Abre muita curva não. Usa tudo! Venci, galera! Em primeiro lugar, até que enfim! Só não consegui completar o objetivo dos fãs. Quase subi para o próximo nível. Não tem como jogar esse evento, galera, porque eu acredito que eu tenho que chegar em primeiro lugar em todos os eventos e também completar todos os objetivos. E as corridas dos fãs. Aqui eu completei as corridas. No caso, a corrida e o objetivo dos fãs, mas não completei. Não cheguei em primeiro lugar. Aqui cheguei em primeiro lugar, completei a corrida dos fãs, mas não completei o objetivo dos fãs. Só aqui que eu completei tudo. Cheguei em primeiro lugar e completei o objetivo e a corrida dos fãs. Galera, vou encerrar agora e voltarei em breve na continuação dessa gameplay. Que aí eu jogarei. Mas nos demais eventos para poder desbloquear esse último grupo de eventos, porque eu preciso pontuar mais ainda. Como vocês podem ver aqui, ó, 37/50, 34/50 são os pontos que eu preciso obtê-los para poder desbloquear esse último grupo de eventos. Voltarei, galera, no próximo. Na próxima gameplay, melhor dizendo. Tamo junto e até lá.